Em Santa Helena de Minas, no Vale do Mucuri, um homem de 40 anos, ele foi preso pela Polícia Civil por crimes cometidos contra a ex-mulher. O suspeito desafiava a justiça e que atendeu a solicitação de medida protetiva da vítima. Deixa eu chamar o Fantoni Pesso, porque ele vai falar de Santa Helena de Minas. Porém, há poucos minutos, mostramos uma reportagem sua de um caso de ontem, que se passou no distritozinho aí de Teoflotone, né? Nosso querido Topázio. Quer dizer, Fantoni, mudou o calendário, mudou o algarismo, mas esses crimes relacionados à violência doméstica continuam prevalecendo. Que tristeza, hein, rapaz? Boa tarde. Boa tarde, Nicomedes. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Nicomedes, e nesse caso específico que chama atenção é a disposição do infrator de realmente enfrentar a justiça, enfrentar a lei. Além dele ter agredido a mulher, que conseguiu uma medida protetiva, que conseguiu uma proteção judicial, ele continuou a descumprir a ordem de não se aproximar dela, de não importunar a mulher, a ponto de que a polícia montou uma ação. A Polícia Civil de Águas Formosas foi a Santa Helena de Minas, uma distância de 40 quilômetros, para poder prender o cidadão. E quando chegou a equipe, a equipe foi recebida com hostilidade. Teve que utilizar dos meios e técnicas específicas de convencimento do cidadão, né? Você que é de casa sabe do que a gente está falando. Teve que ter uma conversa com ele para ele se acalmar, e ele estava bastante nervoso, investiu contra a equipe. E aí os policiais tiveram que usar os meios moderados necessários para que ele se acalmasse, a ponto de ser levado para a delegacia. Então vai ser apresentado à justiça. Por quê? Por conta desse comportamento agressivo. É, Nicomedes, daqui é o que a gente começou a falar nisso no ano passado e a gente vai continuar a falar agora nesse ano. Daqui a pouco vão trocar a certidão de casamento por um título de propriedade, porque o cidadão acha que o que tem é dele, pertence a ele e ele pode fazer o que ele quiser. Complicado, mas esse cidadão foi levado para a delegacia, vai ser recolhido e vai ficar à disposição da justiça para entender a necessidade de respeitar a autoridade, sim, e respeitar também a ex-companheira. Cruz credo. Ainda vi o Fantoni falar negócio de título de propriedade. Eu sei que ele está sendo sarcástico aqui, ó. Já pensou? Alguém ter direito a mim com papel ainda? Misericórdia. É, mas ele está chamando atenção aí para isso, né? Ô Fantoni, mudando de assunto aqui. Há pouco eu tava com a Gisele, tava uma chuvarada lá, e aí tô vendo o sol saiu. Como é que tá a questão de previsão de tempo aí? Nicomedes, eu vou só pedir aqui o Felipe, aqui tá um sol, um calor, mas eu só pedi o Felipe pra só dar um giro na câmera aí, Felipe aí pra sua direita aí, Felipe, só pro Nicomedes ver o ambiente que a gente tá aqui, o sol. Mas o tempo está carregado, previsão de chuva, pancada de chuva a qualquer momento, Nicomedes, e não é pouca chuva não. Mas, por enquanto, é só um calor, tempo abafado, e eu estou doido que termine o Vivo logo para poder correr para a sombra aqui, porque, rapaz, eu esqueci de trazer o protetor solar. A situação aqui está bem quente, viu, Nicomedes? Você tá vermelho igual um pimentão aí, e eu tô te segurando aqui porque eu gosto de ver um repórter sofrendo no sol, viu, pai? O Tomás fala assim, que dinheiro sofrido, hein, Nico? Obrigado, Fantoni, daqui a pouquinho você tá de volta. Desculpa, amigo, te ocupei no sol aí, mas valeu.